Aconteceu na noite de ontem, no Centro de Convenções, o encerramento da primeira Semana de Arte e Cultura de Pirapora. Durante estes dias, foram realizadas várias atividades. Artistas locais e regionais aproveitaram o espaço para apresentar as obras de arte e música. Vamos ver. Ontem aconteceu o fechamento da Exposição de Arte e Cultura de Pirapora. Essa semana foi marcada com muitas apresentações artísticas, como teatro, exposições de artes de diversos artistas e muitas apresentações musicais. Uma das obras de artes que chamou a atenção dos visitantes foi a do artista David, que com suas telas trouxe tudo o que sente e apresentou para os visitantes, fechando essa semana de Arte e Cultura de Pirapora. Encerrando essa semana de Arte e Cultura de Pirapora, tem os violeiros, que daqui a pouquinho nós vamos mostrar, e também tem essa exposição aqui do artista David aqui de Pirapora. David, o que significa para você essa exposição, estar mostrando a sua arte para as pessoas? Ah, é um processo intimista meu, né? Porque eu estou expondo um pouco de mim, um pouco do que eu estou no processo, num ciclo de me retratar. Eu vejo que você desenha bastante dedos, pés. Isso tem alguma relação com você? Tem uma relação, porque eu tenho muito medo de perder os membros mesmo. David, sua arte é incrível. As pessoas gostam muito, têm gostado. O que o pessoal tem falado com você? Ah, diversas críticas mesmo, né? Positivas, negativas. Isso é saudável, né, para a evolução. Com o evento, dezenas de artistas puderam ganhar visibilidade. Adélio Brasil, membro também da FAP, falou do sucesso e da importância deste evento. Foi uma semana de arte 100%, das pessoas nos visitarem, das pessoas nos acolherem. Vendemos, ganhamos, lucramos com os amigos, os não conhecidos, as cidades vizinhas. E o carinho do público, os menininhos da PAI, que se deliciaram com as pinturas, sentiram. O fechamento da exposição finalizou em alto estilo, com belas exposições e muita música. E hoje a gente se despede assim, com música clássica e com a exposição Partos do David, que teve sua última noite de visitação. E para a gente foi um prazer ter realizado essa semana inteira de arte e cultura e tá tendo um retorno agora da população que vem nos parabenizar, que conheceu aqui artistas que não eram conhecidos do público. Foi um trabalho que rendeu muitos frutos. Tudo foi realizado com parcerias entre a FAP e o incentivo da administração municipal da cidade. Com a parceria entre a FAP e o incentivo da administração municipal da cidade, foi possível realizar esta semana de arte e cultura para a população. E tudo de graça. Pirapora é uma cidade culturalmente muito rica. E é hora também de valorizar não só artesanatos, as carrancas, os valores ligados ao rio, mas a cultura em si, a parte musical, a parte da poesia, os sarais que eles vêm realizando. Pirapora precisa prestigiar mais essa turma. É um pessoal de resistência, mas é um pessoal muito bom. É um pessoal que está temando, que está insistindo, porque sabe dos valores que eles têm. E a gente tem que reconhecer isso. Um recital de violão em Pirapora era, inclusive, para estar mais prestigiado. Não está vazio, mas podia estar mais. Estamos trazendo à tona agora tudo que Pirapora tem realmente. E nós estamos conquistando um espaço importantíssimo para o músico, para o artista da terra. Esse é um espaço importantíssimo. Hoje nós estamos aí assistindo e comprovando, né? A Semana de Arte encerrou no Centro de Convenções, mas os trabalhos continuarão. Nessa quinta-feira a gente encerra a nossa Semana de Arte e Cultura aqui no Centro de Convenções, né? Porque a programação continua até sábado.